Ô, mãe, essa novela teve. Essa música teve no Pet, mãe, ó. Mãe, essa música aí que ela tá cantando foi no, teve novela no Pet. Você vai levar aquela sacola? Gosto? Não. Não sei isso. Não? Ah, é porque não tem é nada a ver, não. Tem outra. Já fiquei com boca não rasga, né? Não, só um pouquinho de cerveja. Se eu for cobrar, vou ver. É, mas é a música que teve no Pet. É, essa música aí, ó. Só não disse que era da Isa. Mas tava lá, lá na música. Pra fazer atividade. Nos ajuda a viver mais.